Olá, gente, e bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou trazendo para vocês mais um vídeo Meu Jardim. Agora eu acho que é o meu jardim de número 6. E já trazendo assim direto já o meu lírio do Amazonas, que já está com quase todas as flores abertas. Só falta essa daqui abrir e essa daqui que está abrindo. E essas aqui que já estão murchando. A primeira flor foi essa daqui, ó. Já tá bem murchinha. Tá lindo. Aqui eu mostro mais perto da flor dele. A flor muito bonita. Eu trouxe ele pra minha bancada pra ficar melhor pra filmar pra vocês. Aqui, ó. Ele tá na minha bancada. Vamos lá, as novidades de sempre. Sempre não, as novidades, né? Vamos lá. Aquela rosa que eu postei na semana passada, no vídeo da semana passada, ela já abriu. Aqui, gente, ó. A flor dela aberta. Aí aquela que a semana passada tava meio feinha, já secou. Vamos lá, mais novidades. Ah, eu recebi uma pergunta sobre o porquê. Uma dúvida sobre a questão do tamanho da folha do meu tinhorão. Ele perguntou se o vaso que ele tá plantado. Não, mais ou menos isso. Se ele tá plantado em um vaso ou se ele tá plantado no chão. Aqui ele tá plantado num vaso. O vaso dele é relativamente grande, como eu respondi no comentário do vídeo. Aqui eu mostro até de longe a folha. Folha bem grande. Aqui também tem essa grandona que já estava desde a semana passada. Aqui tem uma flor da minha íris da praia, que está feinha já, porque já está tarde. Já está de tarde, está um pouco feinha. Amanhã vai sair outra aqui, ó. No ladinho já vai sair outra. E eu vou mostrar pra você o vaso onde ela está. Aqui, ó. É esse o vaso. Ele não é pequeno, ele é grandinho, mas não é muito grande. É bem surpreendente o tamanho da folha realmente pro tamanho do vaso. E deixa eu prosseguir com as novidades. Sempre quando tô mostrando, quase todo, acho que só no vídeo número 4, que foi no jardim da frente, mas sempre estou mostrando a evolução dos meus tapetes. Que cada semana que eu posto para vocês, quando eu posto o vídeo do meu jardim, tá cada vez mais bonita. Principalmente essa daqui, ó. Essa daqui, cada vez que eu faço um novo vídeo, meu jardim tá sempre bonita. Aqui até tem uma flor que tava escondida, nem pensei que tinha flor. Tava ali escondida essa. Essa daqui também tá bonita, só que não deu ainda nenhuma flor. É meio triste, mas acho que logo logo vai começar a florir também. Essa daqui que tá dando bastante flor, depois que eu fiz o corte. Tá com umas folhas, nossa gente, ó. Tá com umas folhas grandes. É quase o tamanho da minha mão. Metade da minha mão, a folha. Bem grande mesmo, ó. Essa folha. Não esperava não essa folha tão grande. Deixa eu mostrar, ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Pronto. Aqui, ó. Nossa, olha o tamanho dessa folha. E aqui, o vaso dele, ó, é um vasinho pequeno. Ele é pendurado. Aqui, ó. Ele é suspenso. E tá com umas folhas verdes lindas. Muito bonita mesmo. Esse daqui também, nossa, eles estão dando umas folhas grandes mesmo, ó, gente. Aqui, ó, as folhinhas grandes. Não esperava mesmo não, gente. Isso aqui foi uma surpresa de última hora do vídeo. Não esperava essas folhas tão grandes. Todos mesmo, ó. Isso aqui também tá com umas folhas grandes. Até esse do meio que tá sem flor também. Tá dando umas folhas grandes. Vamos lá. Aqui nós temos nossos tapetes plantados, que já vai dar uma flor aqui. Eu pendurei ele, agora tá suspenso aqui, ó. Podem ver, ele tá pendurado aqui. Que eu acho que fica bem mais bonito pendurado.
Eu acho que é isso só, gente. As novidades mesmo são é só isso mesmo. O restante, por enquanto, não tem nada de novo para mostrar. Só foi o tinhorão mesmo sobre o tamanho do vaso que foi mencionado no último vídeo e o meu lírio que tá com umas flores muito bonitas e tá abrindo quase todas. Só faltam duas e aí se encerrou-se. Encerrou-se esse ano e eu acho que agora só flores mesmo só daqui a um ano. É meio triste, mas a espera vale a pena, gente, ó. Se vocês comprar essa planta, não compre sem medo mesmo. Vai demorar para dar flor, mas quando der, as flores vão ser lindas. A espera vai valer a pena. Eu pretendo também fazer um vídeo normal sobre ele, quando as flores todas caírem e o haste também secar. Eu quero mudar isso aqui para um vaso maior. Já comprei até o vaso, mas talvez eu vou usar o vaso que eu comprei para ele para plantar outra que está precisando um pouco mais. Mas é isso, gente. Se você gostou, deixa aí o seu gostei. Siga minha página no Facebook, o link está na descrição. Se inscreva aí no canal se não for inscrito, tá? Posto vídeo uma vez por semana, meio de surpresa. Posto até dois também, dependendo das novidades. Principalmente dos vídeos que eu estou postando agora, meu jardim. Vou voltar com as séries normais em breve. Que no caso é a série da Rosa na Batata. E da comparação da rosa enxertada com a rosa normal. Eu vou voltar em breve. Eu estou me organizando com a questão da rosa da batata, porque eu vou fazer um experimento bem grande. Aí eu tô. Vou ter que pegar mais galhos de rosa para plantar todos. Aí eu tô ainda vendo de onde eu vou tirar, porque minha roseira ela tá com meio fraca ainda. Mas é isso, gente. Nos vemos aí qualquer dia essa semana, se não na próxima. E é isso. Tchau.